Penteli Bandu Adeptus Futebol Timaruang hala comboio Capital Dili durante evento Copa Mundial Tinangne. Porta-voz Penitele Superintendente Sefi Arnaldo de Araújo Russo Adeptus Timoruan Sira atula bele hala comboio iha Capital Dili durante jogo Copa Mundial Tinanri Hunrua Ruanulu Resen Rua iha Qatar Toramata. Juventude Sira, quando fensida ba clube ba nação de Manan, la bele hala pauai tunsai. Né, e você viu o código da letra de um código da estrada 06/2013. Né, lá bele, halo pauai. Com halo no pauai, bele moço, fence, bele bacumalo. Fence da fale, e lá com ataca, e demoramos, bele ataca, bele provocamalo, bele sai, bele bacumalo. Rusuba, uma alicina, quando halo pauai, pentele se atua. Arnaldo de Araújo foi atenção no Boa Jovem Sira, atula bela halo comboio e redililaran, relaciona o jogo Copa Mundial, atula bela moço engrafamento no confrontação entre adeptos e a capital dele. Jogo Copa Mundial tinan rihun rua, Ruanulu Resen Rua, ahu ona e haloron Ruanulu, fulan novembro tinan rihun rua, Ruanulu Resen Rua, no serramata e haloron Sanulu Resen Walu, fulan dezembro tinan rihun rua, Ruanulu Resen Rua. Evento refere envolve equipa nacional, hamutuk tolunulu Resen Rua. João Carlos Marito da Costa, ZMN.